responde a estrada com uma de lá. Domingo na mão, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Começa a pega, não dá pega, não dá pega. Vem de perto, rumo de casa, tô de vida, pergunto. Usando o pé de todo mundo, não consegue me mais. Se eu achasse, eu fosse raro, certo, não tá de